Poriflã, poriflã, Quartecuças de mim e de mais, Poriflã, poriflã, Rediçá de cima, ananás, Amar. Pessoal, mais um episódio de Poriflã, hoje na casa, no time, nós líderes, Gil Cimeiro. Gil, obrigado por estar ali conosco. Obrigado, irmão. É um grande você. prazer. E Gil, a gente conheceu há muitos anos atrás. Minha mãe é a única fã número um. Tem uma foto de boa,

30 anos, que 30 dias, 30 anos. É verdade, joye, e posa se calhar se um puto na casa, casa também. Ainda, não mas também, tem um, que também com a música da E uma coisa mais impressionante, man, boa. Sempre trechar Gil para o último. ninguém está com sono, com mas só que Gil para Praticamente, basicamente por que o fazer na Cabo Verde e na Ca fazer só se está para bem fazer, mas ainda que fazer. E ando a um abençoário mesmo por, <laughs> por isso, para uma não sabe uma impacto que que teve, que teve negócio na nossa luta e na nossa na nossa para frente, ainda na Cabo Verde, ando a sentir é meu um cusa único sim por isso que ainda falo ainda sentir mesmo abençoário por isso dizer então estado até hoje está comigo há 30 anos na Portugal no Coliseu um show mesmo top sim é verdade é verdade que a ali não estive na na, na Coliseu que foi foi demais para mim um dos melhores atuações mesmo de meu de todo o tempo próprio para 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 mim para morrer na vários níveis na, tudo aspecto estava de, de um de nível alto mesmo e e palco sala e banda e roupa e dançarinos tudo tudo estava alto nível mesmo então já foi bonito e depois no Lebel para a Holanda e tudo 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 estava esgotado mesmo estava lotado então é bonito e quase não está ali com verde na cabeça verde não te lembra quantas vi vinte e nove yeah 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 bonito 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 ali também ali também tem só convidados e artistas incríveis mesmo que está acompanhando ali e não sabe mesmo se está tudo de coração mesmo ali e equipa para, para trás também Lina Calverde, a grande equipa, que, que está tudo, João Miranda, K -K -K -K, K -K, eventos e, e Cabo Song, Gil Palcos, tudo, tudo está presente. Então a equipa está mesmo se está reforçando, se está junta tudo para não fazer um evento histórico mesmo, é aquele que não está ali existe um é gary linsen assim, lembra-nos recebi gary linsen que fala de bom a você e quando conheci o monkey chin está junto com o bom tudo que é sensacional por exemplo e que todo o gary hoje e para nós, gary também está na festa de 30 anos na cabo verde é é e a gary gary em primeiro é um, um um rapaz de grande coração que é muito humilde e mas também demonstrando demonstrando de flan de explicar também a modo que inspira na mim também e para mim é um grande orgulho cara, de saber que um, um rapaz talentoso olha ele mas, mas inspira na mim também choca e yeah. e até não tenho ainda novidade também para frente com para não para mostrar para mostra público ainda é essa união de, de, de nós de nós sim artista yeah. e por através de um outro que está, tipo que tu recusa a cantar com certos E como é que tu fala com certos? Tipo mais jovem, você entende? É Bom, não Eu assim, sou eu, junto com o Gá Onde eu yeah. é, falo Mas tu salta para a fera. Yeah. Porque o Gil tá canta Hoje E tu divide o palco com o Gil Yeah yeah Como é que faz a música com meninos de nova geração? No, não, é, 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 é Para mim é um grande prazer Para mim e é, é mais importante para mim é para música tocando, tá? para música tocando, para mensagem que os que jovens se traz, também para pensar e se te enriquece, nos mundo, tá? e e, e gá, por exemplo cá eu é um rapaz que que tem trazido trazer, traze, mensagens bonito, tá? mensagens únicas, mesmo que ele música que no que no traz que ó me também te tá chora, é uma coisa forte, um coisa forte então e quem acha, mas não deve, não deve dar destaque. Então, um flanão, não, não está fazendo bonito, é mandando aquela música, já tinha mais ou menos o rap, parte rap feito. depois, mesmo logo da inspiração, escreve aquela melodia, aquela parte de letra de que minta canta, acrescenta aquele coisa, fica rei de bonito a colaboração. Então, yeah. e, mas é que sou, é que sou ele, é que sou gaca, a mim mesmo, mesmo que as matas de nova geração, eles estão inspirando também para uma energia, tudo. Então, que, que passa a minha experiência, minha conhecimento, tudo também para isso. Então, dá-me uma um coisa feliz para não fazer aquele aquela colaboração assim, com a juventude. Sim. E isso aí, depois que que cantei aquilo música o cabarinharia viu deu alguma dor <laughs> calinhos que teu mais dor não vel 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 Surai me fale não bali masciouro <laughs> não não fale não bali masciouro bom faleu o não mas mas foi bonito foi bonito meu amor e e já yeah, e Surai também no, no cali aqui no que, que no que no que no, no que ali aquele aquele mensagem de bali mas que ouro belim cabalinária mas também com dor também para é aquele mesmo música que está final com tudo o dor que está fazendo então a mim como se chove alguém sabe também tem uma música que está que está que, tá, que tá, de dor de, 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 de tudo maneira que? Mm -hmm. mas adoro, que a dor é que tem a América tem esperança todo tudo aquilo. coisa então então vício alguém está a mim tem mais dor que Gil que as coisas estão fica é mória, mais fica mais <laughs> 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 que as coisas é sim então Kelly que, é que Mico Surai é no no sim no que as é tópicos no no Kelly yeah, que, é que no construiu no trazer e Mito Cascas sim há um ano música juntar, bom Mito e sim Kalema e, e... Surai cá que música também que colaboração também foi really é bonito né? e depois nós todos gostamos no trabalhar com o clássico também cá né? uhum. clássico é, é, é esta cena na classic. então é juntando juntando tudo que os é, é talentos lhe junto e fica um, um yeah, uma parceria um really bonito um para mim é, é novos junto com a mais antiga geração. junto é muito feliz muito feliz é... Fica, fica uma música própria alegre também. Aquela música, própria, próprio se, senhor se, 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 aquele videoclipe, transitiu alegria, tinha uma mistura de vários estilos de música. Para tá? dentro daquela música, gosto, sabe que o nome daquela música: tem Funaná, tem Batuco, tem Samba, tem Bachata. Tem... Mistura. <laughs> é, é, foi uma mistura feliz. E dia 29, ali, no sábado de Gil, Moed. Mas lembra tempo de gambôa, e sim. Simão Simão não cabe de fala o Coliseu foi histórico, A Holanda foi histórico depois, mas gosto de anotica na terra, que é também que, ele, que ele é que sempre um coisa especial, que para é? onde está na terra mesmo, que é? A raiz mesmo e, e de ele que tudo começa. É de ali que, de ali que bem, que de li mesmo tudo, já não chega na casa, então também fazer também bonito e depois não um lugar mesmo também já yeah, um lugar, lugar histórico, como Gamboa, que é onde que não teve aquele que maior enchente também, que, na Gamboa. Que Gamboa tem um grande significado para mim. Então, está-se uma... Não a fazer ainda, dia 29, ainda mais bonito ainda outra vez. Não estou história história assim. Exatamente. Não se fala de, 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 de meninas mais jovens, não tem MC a condizer também. É é porém o mesmo dia, eu estava na na, na colisão que conheço... não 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 a colisão é que, é, eu que eu estava está, que eu estava na, na colisão por isso que gente está feliz de volta. ele está na estou na ali na cal Verde, na praia para e, e é um grande talento um, um homem que põe mata está vibra mesmo que é que é bonito a mim a mim sempre estar junto com alguém que que te alegra que te alegra coração de povo que ele está sempre junto com ele então tá por ele 100% para fazer uma coisa rei de bonito para Gil e 30 anos qual que é a maior experiência que botaram 30 anos de música de trabalho para fazer no sabe trazendo mensagem e aí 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 wow maior lição com mais ou menos maior lição som e yeah, yeah, yeah. bom e a mim da da que a gente está a falar hoje próprio não está a falar aquilo coisa ali não está a que Gage, era de passa jovens principalmente jovens é para pesca pa, pa, pensa coisas só rápido rápido não está no, não está no mundo que gosta de tudo coisa, é, é na rapidez, que, mora no McDonald's, um hambúrguer, é, eu estou a comer rápido, mas o salinho daquele hambúrguer, também eu estou comer mais de 5 minutos, 10 minutos, eu fome outra vez. Que é? Então, aquela também, música é igual, aquele que tem a lição que desde princípio não tenta fazer, sempre, que que passa jovens mesmo, é para não pensar mais na cachupa, ou que não está cozinha, para não cozinha. Eu nunca fazer um bom cachupa, não te toma tempo, não te põe te, tempo te, te, tudo que escusadeiro direito, que é, que é o tocinho que é, isso é tudo. então então ainda te toma tempo, mas também o que eu botei nela é também, é um é uma música que fica na história que está... mesmo que as músicas que a satã canta de próprio 29 de, a maioria das que as músicas é músicas que já tem anos e anos, mas mesmo assim, mesmo jovem, tu então, ia te cantando, te cantando, está Para morrer, é música feita com o coração e então, toma tempo para cozinhar. É aquele que encrepassa é aquele que em me. Maior lição que increpasse passa mesmo também. o dias, eu estava ali e fala uma coisa que também é mesmo de boa. Eu hoje em dia, nunca sou para coca. Que também aí, que acaba fácil, comendo 12 fome, e dor mas nunca acho que a chupa, <laughs> chupa é duas coisa com você o que aguenta, é verdade, é verdade, é sustenta mesmo, é, é, é mantém o yeah, saqueiro mesmo, okay? que que ele, que ele era é, é importante no estudo no no no, no leban assim. yeah. Gil, naqueles 30 anos e calquê foi a força, o suporte, na 30 anos passa algum momento se fosse a mim E eu passei jogar bota foi a bota viu já me aprendendo mais que lá a gastar de música já de 30 anos passou para a cabeça tipo eu me paro. se passou para aquela cara que foi o maior força. Uau. e bom a mim minha uma importante na minha para mim é que me tanto apaixonado por música mesmo que unsíntima horas coisas é difícil mesmo cima assim, pandemia que a pandemia que foi que foi um momento difícil para mim Tem tinha espetáculos volta é vive só de música tudo que essas é coisas lá então eu sinto mesmo na pele mesmo que para é que é fácil mas me como me é tanto apaixonário para música me e enquanto a pessoa está fazendo outra coisa mesmo então então que ela está mantém sempre com força de continua que de continua então e já yeah. sei se eu está que está mais mas minha, minha música é minha vida mesmo então <laughs> e, que ela e, e para tudo de, de, de difícil que quer é, mantém mantendo a flautão e tem que luta tem que Jesus super para continua tá, tá fazer faz o que ele gosta mais e desafio também na música é sempre para ganhar dinheiro também para pô sustenta o dia a dia também que por, música arte arte é, é, é nunca é fácil sustenta coisas que às vezes eu não outros negócios o ter faz muito mais dinheiro que, mas como amor coração estela a minha é que alguém deve fazer coisas que que se esse, que se esse coração tá. Stella, é. que que tá amiga, que que quem está aqui. E Jill. Não conselho que eu pude deixar para camaradas mais jovens que estão trabalham, talvez, e com fama, com shows, e se podia ir com concerto, então, Onde eu passo para aquela e me sempre que o no na show, aquele lugar, onde eu vou acompanhar de boa um mulher. Yeah. E consigo de cortar a baga passe. Tipo assim. é. que eu é nunca me luri com o show yeah. Na, naquele aspecto, ya, né? para o mundo da um, AMR jovem, canto que começa, com 16 anos, que tinha é primeiro disco, tinha 16 anos, quando canto que lança, que, é? mas me era nunca de parar de 16, 16 tio, que coisas se tio que... Então, embora que não tinha, claro, não tinha tio, meninas à volta de mim, tá? interessante, que é interessante para uns atacantes, meninas, tudo que coisas lá, tudo. Mas, já, uh, yeah, um, tenta, um, tenta muito naquele, que muito envolva naquele, nesse tipo de vida lá. E tinha um sonho, um foco também claro que era para me atingir lá que coisas que me atingem. e quando estar aí para palco canta para multidões alegre povo então tás mas que aquelas coisas à volta mas te distraído, a mim o foco de então e, que que ele é, foi rei de importante que, depois não tenho sorte de me encontra com com uma mulher também que que é muito inteligente que te, te, que te trabalha junto comigo também que, que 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 que, que, que nos junta vida pessoal que vida pessoal com vida profissional e e foi uma combinação rei de feliz que é? e e não único de quem está está também então uh, que, lei, que lei é um que é coisa bonito yeah? é um coisa bonito Então, então dá de, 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 de vez em quando um toque na na nesse campo ali, nessa área lhe nem excusei, então, então é, então é malta, que tens seis mulher a acompanhar, que santa é bonita, então, yeah, <laughs> <"Me, laughs> não dá espirada nenhuma de folho. Ya, não não tá inspirando acompanhar, não é de bonito, é, é possível, se é possível, é que, fácil, que é, é que fácil, é que é fácil, é que é fácil para como que tu estás com stress, tio, tudo o que as coisas de, então não queres stress, meus pôr de trás e para casa também, ganhos, meus, meus, ya, que é? se evita de vez o carro tre...

Equilibra. E se ele está complementado, é para o é tá jovem não um é bom é mais fraco, que tá é o jovem mais equilibrado. Ele está falando, não, aquele jovem mais para ali. Bota-me, bota equilibrado também, para o po, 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 ponto forte que botei e ponto fraco de cela. Se assim, ao contrário também. É, é igual, é igual. É assim, esse aqui também. São é que... duas perguntas aqui, uns fãs mandam ali, para o bom. Para o Elenzinho. Qual foi o momento mais emocionado na carreira? Bom, tarde, até agora uma gamboa foi um desses. uma gamboa, coisa que não fala de sobre gamboa, que ele deposi em sidentica, que que foi a mim teve e vida tem altos e baixos e mim me pôr de me, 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 me abençoar para mim quase não tive só altos minha carreira tinha o sucesso tinha músicas tudo sucesso mas tem um momento que foi realmente difícil que que foi um momento de minha que que já yeah, que, que para mim é um milagre é um milagre que está que está vivo ainda é um milagre que então e depois de aquela que entona o por favor entona levanta depois de três anos, eu lembro que em bem do espetáculo, que bem Cal Calverde, que maneira que Cal Calverde recebeu, se cima não fala de aquele enchente na Gamboa, e aquela emoção, tudo, aquele, que vontade que, que pessoas, pessoas, tudo tinham de Ojan, para, para o Ojan, estar vivo, sem estar. Sim, hum. Então, é, é uma coisa emocionante, mas. mas que ela, que ela tocou, que, to que ela foi momento que estou cansado e que tragédia que passa você põe no livro assim um mudar uma informação é verdade é verdade é verdade já tem um livro que, que já está quase tudo escrito que é? uma autobiografia que é? não se sabe não te eu tenho teus coisas práticas que eu tenho que eu tenho que que tem a ver com o livro que eu tenho uhum. que trata mas deste então, no próximo ano, para não tá a tenta bem fala mais detalhado também de sobre que, ele... sobre que as coisas de tudo porque, para cá, para de que foi fácil, que foi fácil, mas me encanta também de post, encanta, tem uma música que encanta que é me vida, lição de vida que na é vida obrigando a dar um passo para trás, para Entendo. um poder dar dois para frente. Que é lecr é muito otimismo, otimista, cara otimista, de é, então, mas acredita uma tudo mal butter pode virar para bem e depois você trah e um resultado maior ainda que antes própria então se não acredita mesmo por por isso que deus próprio tem ainda mal na mundo e permite mal no mundo, ainda na mundo e na própria. e o fado de música ele lembra daquela música que eu faço também obrigado Aquela música sabe de massa é verdade, obrigado, obrigado porque foi a primeira música própria, foi, antes de que ele quem fala gosto de, de, de lição de vida, obrigado que foi a primeira música que faz depois de acidente mesmo. Quem, não quem tá agradece em primeiro lugar a né, ok? mas também tudo minha família, tudo minha povo, que dão tudo aquele apoio mesmo, okay? que dão aquela força, aquela força. Para, continuar, para subir para o apaco, para continuar a cantar. Geli, aquela música é meu fã número um. E aí, tu pessoal, esta família é o fã número um. Impressionante, fãs de Gil, tudo. Meu fã de Gil, número um. Número um. Eu não conheço a família, fã de Gil, número dois. Sempre o número um. E aí, aquele é verdade, aquele é, que é música, é música, yeah, é música tem história bonita para morrer naquela altura de, de minha carreira. Então te recebia cartas para morrer ainda era cartas que tinha redes Facebook, Facebook. <laughs> então era tudo cartas que esta esta escre escrevia me teu não recebia pa pacas de cartas mesmo que? então uh, mas não te estudo tudo então não te tudo então nas cartas esta escrevia só frases bonitas frases que yeah. Que, me que ele te dá tá um simbira na fase um música te tá dá um música bonito, né? te tá dá um música bonito e depois a mim tá, tá, aquela frase também ta tá, tá reconhecer a para mãe a mim ta tá sentiva eu também que escuta para o Michael Jackson Michael Jackson foi minha grande ídolo eu, a mim tinha tchau, tchau que vontade de conhecer ele. infelizmente infelizmente a tira de conhecer coisas e nunca tenho ali mais mas, mas as coisas que fãs falavam tá, falava em mim é coisa que está sentia também para para Michael Jackson então e mais escrevia frases então eu falei, chanta tudo o que se faz de que se um, na tudo carta não tapa um ou dois frases não dá bem fazer uma música mesmo que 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 combina e né, tudo que músicas, tá, fala, um", fiquei, na tudo que as músicas está falando fã número um a minha boa fã na tudo que está cartas tá? então aquele título e entendi nós não tá estamos fazendo tudo que as frases, não estamos tá fazendo a música. Então, normalmente, autoria, realmente, autoria é de, faz... é de ser fã, sim, é carimbão, é carimbão. É Gente, essa foi é uma pergunta mais difícil ali. E, normalmente, o meu tá foi filho de mim, o Turum gosta. Qual que é a música preferida que sempre que você tá canta, você tem que tá cantar? Que mais eu gosto que eu faço, durante 30 anos Agora sim, hora assim que é uma, pergunta difícil, <laughs> é? pergunta difícil, para, um sim, eu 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 sei, eu sim, e sim, ou filmes, músicas e sim, os filmes, e depois é eh, músicas quase tudo em, a minha 90% da minha, da minha repertório é Mike Screve, que, é Mike faz cosandão sinto sempre, tipo assim, de que sima filmes, sim, é difícil de fico, favorito, que? Mas tem uma música que, que pouco encanta agora. Tem que cantar no espetáculo, mas ele tem grande significado, ele tem letra profundo, Para a idade que tinha, para escrever aquilo. A minha mente admira a minha pessoa, para a idade que tinha para escrever uma música tão profunda assim, que é Nos Mágoa. Nos Magos é uma música. É.

que é Maria Júlia, Maria Júlia. é que é, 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 é verdade Maria Júlia. Maria Júlia é, é uma música é muito especial para mim lá que eu te senti que a essência de cabo swing sim mantendo o da, da cabo swing cabo swing é aquela uh, base de cabo verde com aquele swing que é de pop de influências tudo de, que as outras influências que metem na na música de, de cabo verde que? Então uh, Maria Júlia tem que mistura ideal mesmo, okay? e Maria Júlia é uma música que, que... Eu desde desde que ao ver te lembra de de mulheres na rara tá batuco na família tá batuco que... depois no a Holanda ainda não está caseteiras tava então grava a cassete, que ainda que era cacete, da uh -huh. grava com mensagem nele e depois está Estava de um batuco, estava um tá, tá, tá mandando para o tudo, estudo lá na. não, não tinha lá, lá fora, na fora, imigração, não tinha. tudo saudade de ouvir as coisas. Então, que coisa tudo na casa, mata ouvir, mata, até entra na amiga. E, e depois, minha irmã, que é Maria Júlia, que tem uma irmã que se chama Maria Júlia, que está tá, dançando, está tá, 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 dançando, está tá, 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 tá Dança, tá muito direito também. Então, fica com aquele tudo que qualquer coisa tudo na, na mim enfim também faz um música dedicado à <sí> mulheres escocesa me, me, mesmo que? e e lá lá da inspira e músicos mora não perto de várias e que foi antes também de ansear mais vezes também trazia coisas bonitas cara mas não tinha um livro de bibinha cabral também Uhum. E, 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 que, que tinha versos bonitos que ela inspira tudo nele tudo tudo que as coisas ela trazem inspiração e depois um, um falei, okay, tem que fazer tem que trazer batuco de novo para para estava um bocadinho esquisito mas um flamengo traz de novo para montar sentindo entima batuque batuco, é só na arena familiar ou na se assim, que, que que tinha na discoteca um batuco que o torno na batucada dançar o batuc que ele é um funkria trazer na na ropagem de cabo em na onde que tudo alguém trabalha nas discotecas também está fazendo então que é que foi o objetivo mesmo e daí já não conseguem treto também para morrer. mesmo tudo para logo, mesmo mundo dos off tudo trabalha com o torno com o batuc liceus escola sempre que fazer trabalho da agricultura puro que ele música baixo é verdade, é verdade e outra outro coisa que é bonito também na Maria Júlia é trazer é traz uma união união de de com sampaio por e dentro no, no é, é um batuco, mas no meio que ele cola João também de, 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 então, exato. E fica, e fica. Levo tu por o dia uma colação junto, para tu conhecer longe de companheiro, sim, também, Então, no traz aquela a união e tu por tuia badia os tadeo catorno, mas também são para dizer os tadeo tera colação junto nele. Então tudo que aquela fica um música cabo verde mesmo, música de cabo verde mesmo. A fala de cabo verde, gil de chenditang. Depois que bem lhe eu tal é o eu vi famílias ou se eles vão pôr de show? Não se eles ainda não tem programa, ainda que o que o pan cima fazia, sima bom, está gosta gostei. Que que depois a mãe já já fala, já já telefone, já a mãe já não fala. E horas que não pode contar tão salto para a gente também que sim. Gil, ele é um dos trinta que é o que maior conselho que já podia, que sempre puta o puta a minha mãe olga não. Flávio, eu falava para mim. é o maior conselho que eu dar? Que eu vou usar até hoje? Uau, já me pensa, já me pensa. O maior conselho que eu dar? É. O maior conselho. Andar A música, a mim quase tudo. lições, quase tudo. experiências de vida, coisas assim. Não me meto em músicas outra vez da da passa, da, da coisas que da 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 passa também da crepassa também para o público e um única lição também que que dá de um dos maiores conselhos também é é mete na música também que então eles dão conselho para usar a cabeça também para não deixar nada enganar o coração eles é dão um conselho para usar a cabeça também para não deixar nada enganar minha coração, oh, de meu coração, o limão. É, ele é, é, é só de vida, lição de vida. Então, e o que eu te que ele é é, é, é para quem o coração, tá? para para usa a cabeça também, mas usa a cabeça que tá combina com o coração, tá? que que ele que ele é uma filosofia muito muito bonita, um grande lição de, de vida para para uma, o coração, a gente acredita mesmo uma coração tem verdade dentro, dentro uhum. dele, okay? e então para não no mestre prende e, e, e alimenta a cabeça para não para não tem conhecimentos para não prende para que a cabeça seja um inteligente para que engane o coração, para uhum. o coração tem verdade, coração tem verdade, mas coração e cabeça mente educa, educa, então educação é rei importante, então aquele que quem para Para nos pedir para a educação, para no, pa no alimenta nos alimentar, nossa uh, cabeça e, e para nos seguir aquela é verdade. Sim, mas está na verdade e Mais uma música também que está falando. Se pia para o fundo de Boama, que eh, o só para aquele que hoje está hoje, nem só para aquele que cabeça está pensando. Se pia para o fundo de Boama, chintil dentro do coração, botou-lhe é a verdade e yeah. é tudo que as lições leem está neste das a mim das teu teu ninhas fãs teu nem que mas que teu alguém a música tá a letra fora de ritmo que pode ser sábio ou melodia mas tá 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 letra lições mensagem mesmo yeah. mensagem mensagem positiva yeah. yeah. e Gil Holanda sold out. <laughs> e lá na Portugal sold out. Verde... sold out. Ai tem que ser. Você também sabe? mas mas que linda piri, que linda Ainda... Para nós... a diário mesmo para morni. Nós também não fazemos... não fazem que que o preço que não tem ali, que uh -huh. 800 que ali, é um preço acessível para tudo. Não um dia que te dando

sim pés pés aproveita antes de ir para para na, na porta acho que está a ser um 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 mais mais caro, caro. Então, pés pés aproveita agora, e pés pés bem pois naquele preço ali que não foi que para mal não sabes mas de pensava mas preços de bilhetes se ficavam ainda muito muito mais caro que? com aquele programa que não tem lá mas, mas graças a Deus não, não pensa tudo na povo na povo na, na, para o Gil se um artista de povo mesmo. Gil, eu vou fazer. O Gil está fazendo há 30 anos de carreira, é que você tá recebe presente e é povo. Agora, <laughs> é, é que show, que show que está dado? Passa tudo aquilo, é artista ali, pode ser um show. Yeah, yeah. Imagina, eu tenho Julinho, Gary, Suray, Messias Conizé, Mito Cascas, Gaia Lomba, que é o outro, muito Lisara? Lisara. é importante não saber, mas Lisara é minha sobrinha. minha sobrinha? minha sobrinha, minha sobrinha filha de minha, minha irmã, a Ressurreição. E, e, e é um grande talento. e próprio de lança um, um novo música um afrobeat, tipo de. que toma tempo precioso. Não sei se acredito que ele força ali, para morrer. É bonito hoje a família, para estar contida, estar continua no nosso trabalho, porque e me Vário e Belmiro Gilito é tudo, uh -huh. é tudo artistas que é bem antes mas gostam de gerações geração, é que continua então lisar os da força também é. exatamente Sandro Monteiro Wilson Almeida Sandro Monteiro se Sandro Monteiro sim que as mata o próprio Sandro Monteiro faz um gesto Rei de bonito que dura ali que lança também uma música Música dedicada ao tributo a mim a mi também, ficarei contente com ele também. Estou contente que ele está presente lá. Né? Wilson também, Wilson Almeida, é um jovem talentoso também, ali na Calverde. Também é uma das, das, das grandes inspirações. também Então, dava devia dar a oportunidade mesmo de subir a um palco grande, se mora ali DJ Pensador. Sim, DJ Pensador, que que DJ Pensador é que a primeira vez que nos trabalha junto li também. É um grande animador, animador então está esta presente né, também. E DJ Tufão. Que não esquece também, que não esquece de agradecer também à Câmara Municipal, que a Câmara Municipal que que você que está dando um grande força ali também e e que, é que se está tá fazer possível para um dia e dia de praia também é? 29 de Abril que não esquecemos é dia de dia de praia, que é verdade. É cidade. então cabra já câmara está a mais para a câmara está mais força ainda então yeah, não estou contente não estou e depois para cima de para trás ela está tudo uma grande equipa, uma grande equipa de Portugal assim, que clássica, que está também com uma grande equipa ali também tudo de Portugal, não tem ali Lina Calverde, no terreno, não tem João Miranda, não tem capa capa e ventos, não tem e Gil Palcos que está a Palco bonito lá, não tem e Cabo Song e Joe Cabo Song que está depois Song também nice então, não tem uma equipa mesmo forte. Vocês... E amanhã? É, festa é verde e cá, Ainda coisa de Pessoal, se manfanhosa, me afanho, eu instalei de cabeça. Capa a capa. Pode falar, não os <laughs> passeios. Sempre tem as atividades ali. Não tem nosso flipasse. E flipasse eu sempre tive o Depois Depósito, eu pôr. Morre e ganhar o flipasse. E também no vídeo, na descrição, você é o único que pode cumprir o flipasse antes, que é o 800 escuro. Se amanhã eu os olho ali em cima, Gilles está a, zoa, ensina, Gil, a fazer a arma. Para está ali, é bem nosso. Tudo aquilo que ele fez, está ali para o Edson. É, é, mm é. -hmm. Então, no bem de nós fazê bonito para o amor. Gilles é de nós. Gil é muito acelerado. Obrigado, Horacinho. Uh -huh. Nós que te agradecemos por esse momento. Né? E, e, e música? Duas músicas que você canta na, nesse dia ali. Você está bem tendo surpresas também. Sim. Você está bem tendo surpresas com coisas novas também que que vi ainda, mas você também apresenta aquele dia, aquele dia tão, tão e, fora de que as uh, músicas antigos, músicas de sucessos que, que que é um monte para é sempre difícil fazer um repertório, repertório escolhe um repertório que o povo que que música escuta, canta sempre tá, tem que se fica fora que que falar ah aquela música né gosta de chama, ouvi então é, é é fácil de fazer repertório mas por isso que eu tá fazendo né? que é a né? é, então. então, tá, tá tá, que é a então ainda tá tenta fazer mais músicas ainda no espaço de curto tempo né? então, mas dá uh, tá verdade, chama que ele maioria da gente estava satisfeita satisfeito com o nosso repertório mas não estava vibra junto não estava canta junto com também com tudo que esse é convidaram ali, que são artistas incríveis ali. Nós também fazemos um 30 anos de carreira histórico e inesquecível. Exatamente. Bom, pessoal, eu quero que eu essa conversa, mas que se para que Gil tenha a agenda cheia, o seu trabalho, ensaio, tudo que as coisas apanhem. Tudo para que dia 29 seja um dia especial. Mas para que eles tenham que estar salando, eles cumpram o antes, para que a porta seja mascarada. E mantenham para Gilito, o que eu não lembro, e que está a dar, o seu morral, o seu mano, o Ah, ok. E Bom gajo, bom a Amorelo. É. E, Gil, obrigado, mais um beijo para estar ali conosco. Sou bom a minha presença, e eu sei confirmar. Obrigado. Não está junto, agora yeah. Obrigado, obrigado, obrigado também para aquele força ali que você dá ali, que você levanta a cultura de nossa terra e não só. Ok, não sei como. Gratidão, mano.